O Barão Distribuidor está fazendo 40 anos. Uma história que começou em 1977, com a fundação e abertura da primeira loja. Em 1980, adquiriu seu primeiro depósito fechado e começa a distribuição nacional. Em 1998, começa a distribuição dos produtos Mattel. Em 2009, cria o operador logístico do grupo, a Alphaness. Em 2011, monta sua sede própria e o centro de distribuição em Guarulhos. Em 2012, cria a FAN, sua marca própria de brinquedos. Em 2014, adquire o portal de varejo online Toy Mania. Em 2016, inicia sua parceria com a Intec. E em 2017, nos organizamos como o Grupo Barão. Vamos falar um pouco sobre as empresas e marcas do grupo. Barão Distribuidor é o mais tradicional distribuidor de brinquedos do Brasil, sendo vanguardista nesse quesito. Hoje, o grupo trabalha com a distribuição de grandes marcas de brinquedos nacionais e internacionais, sendo, por exemplo, o maior distribuidor de brinquedos Mattel do país. Temos alta capilaridade, com mais de 6 mil clientes em todo o território nacional. Nossa equipe de vendas conta com mais de 70 agentes distribuídos nas áreas de venda externa, televendas e vendas corporativas. De olho nas tendências de mercado, em 2018 lançamos nosso portal de vendas online. FAN Divirta-se. Embaixo do guarda-chuva do Barão Distribuidor, criamos em 2012 a FAN Divirta-se, que é a marca própria de brinquedos do grupo. A empresa distribui grandes marcas licenciadas no mercado brasileiro, sendo, por exemplo, o maior licenciado de brinquedos Mattel do país. A FAN também é líder nas categorias de produtos de brinquedos esportivos, musicais e camping. Temos presença constante nas maiores feiras nacionais e internacionais, além de um alto investimento em mídias digitais e TV. Alphaness. A Alphaness é o operador logístico do grupo. Fundada em 2009, conta com toda a infraestrutura própria para suportar as diversas frentes de negócios do grupo. Sistemas WMS, TMS, ERP, empilhadeiras, veículos, ferramentas de gestão de transporte e de estoque. Toy Mania é a nossa marca com presença no varejo online, de olho nas principais tendências de mercado e em contato direto com o consumidor final. Com mais de 15 anos de vida nesse segmento, considerada a marca mais tradicional no varejo de brinquedos presente no mercado nacional e atendendo 100% dos municípios do país. Tudo isso faz com que o Grupo Barão ofereça o melhor ecossistema especializado em brinquedos do país. Isso, claro, devido também aos nossos clientes e parceiros, que confiaram em nosso trabalho ao longo de 4 décadas. Grupo Barão.